Virgílio da Silva Guterres desafia Sene atua aplica sanção no pena ba acto irregularidade nebe comete husi candidato presidente Sira e a campanha eleitoral. Fontil realiza fórum diálogo IDNB halau ia salão Comissão Nacional Eleição hamutu com organização não-governamental representante partido político no candidato presidente República Sira hode discute com o comitmento candidato Siranian ba sustentabilidade campanha eleitoral sexta semana nem. Temos ba diálogo IDNB com Lilio Harileu ba penalto sensação nebe mancarek mose eleição campanha tamo IDNB associação civil hola iniciativa IDNB hode convido com a candidato Sirane mai marca presença fatina no ato nesse rebele fato Sirane como commitmentos antes tamo bele são eles são no campanha. Virgílio da Silva Guterres no der candidato presidente da República período ringrua ronu singrua to ringrua ronu singhitu desafio Comissão Nacional Eleição tem que aplica sanção no penalidade ba acto irregularidade nebe comete husi candidato presidente Sira e a âmbito campanha eleitoral. Corpo eleitoral, branco e garoto, forte e menina, foram uma volta sem tirada. E foram uma volta com a saúde, viola apenas. E devemos a questão. Da la uma, medida se revê, penal se revê, não há para trás dele. A medida se revê, calo, né, medidas nos apoiadas, mas se revê que pode ter peso político, da la uma, corpo eleitoral, se revê, na branca, forte e menina. E devemos a esse desafio, desafio para lá. Atamba preocupação ne vice-presidente CNE Domingos Barreto Hateten, CNE hanesan órgão independente no órgão regulador ba campanha eleitoral ia Timor Leste, se hala on yeknar tir lei nebe vigora ona. Em princípio, ami hakruk de ba lei. Ami la hakruk ba liderança CDT, ba candidato CDT. Se mga viola, lei mga ia itenia leten. Ita hotu hakruk ba lei, hakruk ba constituição, hakruk ba código penal, hakruk ba regulamento ser nebe mga ia. Nebe candidato CDT. Enta ma um bot Ramos Horta, o Mana Berta, o CDT mga viola lei, processo lá na fatin. Enquanto tira calendário, campanha de eleição presidencial, nebe publica ona, husi estai, se halau durante Lorenz Sanus em Lima, hahu husi Lorenz Tolu, to Lorenz Sanus em Hitu, fulan março tinanem. Aniceto Leite, GMN.